was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. A time I met a girl of a different kind. We ruled the world. I thought I'd never lose her out of sight. We were so young. I think of her now and then. I still hear the songs, reminding me of a friend. Levanta mais, que tá aparecendo. Pera aí, meu filho, tem que soprar aqui. Negócio tá tá com o cara, não vai mais não. Isso é pesado. Pera aí, vai. Não, não vai não. Vai. Tem que ser duas pessoas batendo. Deixa eu tentar, João. Duas pessoas, vai, Tiago. Roda, roda o bicho. Roda aqui, Joana, isso.
Vai, Thiago. Não roda não, isso tá roda. Roda, que o meu já quase rodou. Agora vai, vê se vai empurrar. Agora vai. Minhas cidades estão sem graça, cara. Agiliza. Saia no grito de guerra aí. É, vai, vai. Infantil. Já decorei. Tem que ser assim mesmo, querida. Temos o futuro na sua. Como é que vai ser? Não tá.